Fala galera, beleza? Léo Trentin na área trazendo mais um episódio do Moda História com Carlos Alberto Silva para vocês. E hoje a gente vai para a reta final da primeira fase do Campeonato Paulista e nós vamos jogar a Copa do Brasil também contra o América de Natal. Então vamos lá. A gente por enquanto está classificando, mas a gente precisa de bons resultados nesses dois jogos difíceis para conseguir essa classificação ó oh, a gente trouxe o zagueiro Vinícius Leandro agora também muito bom é, para complementar né já que a gente tá tá perdendo o jogador também o Romércio vai sair então a gente trouxe um zagueiro para para completar o elenco vamos pro primeiro jogo então Guarani São Paulo Bidu lesionado Eliel vai pro jogo beleza o time está com Rafael Martins, Ciola, Leandro Amaro, Ayrton, Eliel. Meritão, Tony, Rodrigo Andrade. Davó, Bruno Save e Bruno Mezenga. Vamos para jogo, então. Guarani São Paulo no Brinco de Ouro da Princesa. Começa o jogo: Tony, Leandro Amaro, Ciola. Leandro Amaro lançou. Ciola, Tony, Ciola. Partiu Ciola. Driblou. Invadiu a área. Cruzou. Dava para fora. Eliel. Meritão. Eliel. Bruno Sávio. Tony. Eliel. Rodrigo Andrade. Bruno Mezenga. Tony. Mal, hein, Tony? Muito mal. Escanteio pro Guarani. Tony botou na área. Tira o goleiro. Davó bateu dizendo a zaga da avó. Meritão, tira a zaga. Guarani tá pressionando o São Paulo aí nesse começo de jogo. Meritão sai machucado. Vai o índio pro jogo. Segundo jogador lesionado em duas rodadas, hein. A gente já perdeu o Bidu, agora perdeu o Meritão falta pro São Paulo, Everton, Felipe botou na área, Luciano de cabeça é gol do São Paulo. Primeira chegada de perigo do São Paulo, eles marcam. 1 a 0 São Paulo no brinco de ouro. Lateral o Guarani, ele São Paulo no contra-ataque. Vai ficar com o Leandro Amaro. Com o Tony. Partiu o Tony. Levou, cruzou de cabeça, pega a volpe Mandou pra frente. Ele é o Rodrigo Andrade. Partiu o Rodrigo Andrade. Bateu golaço! Rodrigo Andrade empata o jogo no Brinco de Ouro. Que golaço! Uma pancada de fora da área. O Guarani já tava chegando com perigo, já tava batendo na. chegando. Mas que pancada do Rodrigo Andrade para empatar o jogo. Tiro de meta, Volpe, Bruno Alves, Daniel Alves, Hudson, Everton Felipe, Daniel Alves, mandou para frente, Índio, Tony, Rodrigo Andrade, Bruno Sávio, Tony. Ele levou na linha de fundo, cruzou Tony girou o corpo para trás. Para Índio. Pra Tony. Bruno Mezenga, Ciola. Cruzou de cabeça. Bruno Sávio fica com ela, Volpe. Lateral para São Paulo, Hudson. Tira a defesa. Fica com Bruno Alves. Pra trás pra Arboleda, Daniel Alves. Para Bruno Rodrigues, Daniel Alves. Reinaldo. Invadiu a área, cruzou, tira a índio. Olha o contra-ataque do Guarani. Davó, da índio. Leandro Amaro. Bateu pra frente. Tira a defesa de São Paulo. Daniel Alves. Luciano, Daniel Alves. Luciano. Partiu Luciano, invadiu a área. Tocou. Everton Felipe bateu. Rafael Martins fica com ela. Escanteio pro São Paulo. Everton Felipe. Cruzou. Tira a defesa. Olha o contra-ataque rápido com o Bruno Sávio Partiu Bruno Sávio Virou o jogo Davó Levou na linha de fundo da avó. Cruzou Tira a defesa Olha o contra-ataque de Everton Felipe na velocidade Partiu Everton Felipe Levou na linha de fundo Cruzou De cabeça pra fora Lateral pro Guarani Ciola Davó Ciola para Tony, cruzou. Ele é o vó tira a defesa. Rodrigo Andrade fica com ela. Para Índio, Tony, Davó, Ciola, cruzou, tira a defesa. Fim de primeiro tempo, o Guarani pressiona o São Paulo, mas vai saindo só com um empate nesse primeiro tempo. Começa segundo tempo, Luciano, Daniel Alves, trabalha com Bruno Alves, lançou, fica com ela, Ayrton, lançou, tira a defesa. Lateral para Guarani. Eliel. Rodrigo Andrade. Eliel. Perdeu a bola. Everton Felipe. Lançou. Luciano. Girou. Tocou para trás. Daniel Alves. Tietê. Everton Felipe. Lisiero. Pablo. Tietê. Reinaldo. Levou na linha de fundo o Reinaldo. Ganhou a disputa com o Ciola. Tietê bateu o gol. Que falha de Rafael Martins, hein? Gol do São Paulo. Tietê faz o segundo. Chute foi em cima do Rafael Martins. Que falha. Que falha grotesca. Lateral pro São Paulo, Daniel Alves. Índio rouba a bola. Bruno Mesenga. Partiu Mesenga. Trabalhou com Persson. Com o Índio. Rodrigo Andrade. Bateu desviou na zaga. Olha o contra-ataque do São Paulo. Falta pro São Paulo. Everton Felipe botou na área. De cabeça pra fora. Tiro de meta. Rafael Martins cobra o tiro de meta. Com o Índio. Pra Ayrton. Lançou. Biancute. Partiu pra cima Biancutti. Para Pra Davó. Invadiu a área da avó. Cruzou. Tira a defesa. Sobrou com o índio. Praciola. Cruzou, desvia na zaga. Tiro de meta pro Guarani. Rafael Martins, índio. para Rodrigo Andrade. Ayrton mandou pra frente. Tira a defesa do São Paulo. Fica com ele. Apita o árbitro. Fim de jogo. São Paulo 2, Guarani 1. Um. Apesar da boa partida, o Guarani sai derrotado. Igor Meritão vai ficar fora de quatro semanas a dois meses. Então é um baita desfalque. O Bidu também vai ficar bastante tempo fora. Bruno Silva também. Então, assim, o time tá bem desfalcado. Eu acredito que o Bruno Silva ainda volte antes do Meritão. Vamos então pro último jogo contra o Red Bull Bragantino. Precisando da, da vitória, porque o Mirassol tá. Um ponto atrás e o São Caetano, dois. Então qualquer derrapada pode custar a classificação. Apesar de uma boa campanha. O Thales está de volta, ele vai para o jogo no lugar do Leandro Amaro. E o time vai com Rafael Martins, Ciola, Thales, Ayrton e Eliel. Índio, Tony, Rodrigo Andrade. Bruno Sávio, Davoy e Bruno Mezenga. Então vamos para esse último jogo dessa primeira fase. E o Bragantino que vem de cinco vitórias consecutivas. Bruno Mezenga, Índio, Ayrton, Eliel, Bruno Sávio. Bruno Mezenga, partiu. Levou a bola na linha de fundo, Bruno Mezenga. Invadiu a área, tira Léo Ortiz. Lateral pro Bragantino, Marcinho. Eric Ramires. Pra Léo Ortiz. Pra Lucas Evangelista. Marcinho. Levou na linha de fundo. Arthur girou. Claudinho. Evangelista. Ajeitou, bateu desvia na zaga. Lateral, Edmar. Thales tira. Davó. A bola fica com o Evangelista. Pra Claudinho. Voltou para Evangelista. Claudinho. Eric Ramires, Edmar. Levou na linha de fundo, Edmar. Pra Evangelista. Edmar girou, bateu, tira a defesa. Índio afasta. Sobra com o Léo Ortiz. Lateral pro Guarani. Ciola. Ayrton. Tira Léo Ortiz, Eric Ramires, Claudinho, Léo Ortiz, mandou para frente, fica com Ciola, trabalha com Tales, mandou, tira a defesa, Eric Ramires. olha o contra-ataque, partiu na velocidade, invadiu a área, girou, tocou, para Marcinho, levou na linha de fundo, para Claudinho, invadiu a área, tocou Evangelista, bateu para fora. Tiro de meta, Clayton. Fica com Eliel. Trabalha com Bruno Sávio. Partiu. Eliel. Rodrigo Andrade. Bruno Sávio. Invadiu a área, cruzou, desvia na defesa. Arthur para fora. Escanteio pro Bragantino. Arthur. Botou na área. Tira a defesa. Bruno Sávio no contra-ataque. Segura a bola. Partiu na velocidade. Bruno Sávio. Tira a zaga, Marcinho, Léo Ortiz, Evangelista, Fabrício Bruno, mandou pra frente. Tales, Tony, Partiu Tony. Davó, da Ajeitou, bateu mal da avó. Evangelista. Tira da avó. Olha o Bruno Sávio. Partiu, tocou. Bruno Mezenga. De cobertura, bateu, pegou Cleiton. Quase que o Bruno Mezenga faz um golaço. Lateral pro Guarani. Ciola. Tone. Ciola. Cruzou. Bruno Sávio de cabeça É gol! Gol do bugre! Bruno Sávio de cabeça abre o placar pro Guarani no Brinco de Ouro. Esse placar vai dando a classificação momentânea pro Guarani. Agora, Guarani 1, um, Bragantino 0. Lateral pro Bragantino. Edmar. Tira a defesa. Bruno Mezenga com ela. Olha o contra-ataque. Para Bruno Sávio. Dominou. Partiu o Bruno Sávio. Eliel. Voltou para Bruno Sávio. Invade o área. Bateu gol! Gol do bugre. Bruno Sávio faz o segundo dele na partida do o segundo do Guarani. Agora, Guarani 2. Bragantino 0. Fim de primeiro tempo. O Guarani começou pressionado, mas no final. Bruno Sávio fez dois gols e deu uma tranquilidade pro Guarani nesse primeiro tempo. Se souber controlar o jogo, leva os três pontos e a classificação. Começa o segundo tempo. O Ítalo, que entrou no lugar de Alejandro. Cleiton. Para Fabrício Bruno. Voltou para Cleiton. Léo Ortiz. Léo Ortiz. Para Marcinho. Girou. Partiu Marcinho. Evangelista. Passou por ele. Eric Ramires cruzou. Tira a defesa. Bateu a gol. Que falha da defesa. Arthur diminui no começo do segundo tempo. Agora, Guarani 2, Bragantino 1. Um. Escanteio pro Bragantino. Eric Ramírez botou na área. O juiz dá pênalti. Léo Ortiz. Partiu, bateu, é gol. Bragantino não precisou de muito tempo para empatar o jogo. Agora, Guarani 2, Bragantino 2 e um pênalti que só o juiz viu. Lateral pro Guarani. Ciola. Olha o contra-ataque, Edmar. Ítalo. Voltou a bola. Evangelista. Fabrício Bruno. Lançou. Tony Anderson. Eric Ramírez bateu, tira a zaga. Sobra com Ciola. Léo Ortiz, Claudinho, Evangelista, virou, Bruno Sávio, sobra com Léo Ortiz, Arthur, Claudinho, Marcinho, partiu pra cima Marcinho, Arthur, Evangelista, Ítalo, Arthur bateu para fora! Rafael Martins cobra o tiro de meta, Tales... Tony Thales. Lançou. Bruno Mezenga dominou. Trabalhou mais atrás com Rodrigo Andrade. Eliel, Bruno Sávio. Partiu Bruno Sávio. Bruno Mezenga, Eliel. Bruno Mezenga, invadiu, bateu, pegou o goleiro. Salva Cleiton! Lateral. Claudinho, Marcinho, Claudinho, Arthur. Evangelista. Marcinho. Partiu. Virou o jogo. Evangelista. Claudinho. Evangelista. Claudinho. Fabrício Bruno. Ítalo. Wesley. Arthur. Marcinho. Levou na linha de fundo. Cruzou. Bateu. Tira a zaga. Claudinho. Rafael Martins fica com ela. Bruno Mezenga. Eliel, na velocidade Eliel. Cruzou! De cabeça da avó Clayton. fica com ela. Eric Ramires botou na área. Rafael Martins fica com ela. Bateu pra frente, Rafael Martins. Bruno Mezenga, Matheus da avó. Partiu da avó, levou na linha de fundo, invadiu a área. Da avó, cruzou, tira o goleiro. Olha o contra-ataque do Bragantino. Partiu Wesley. Tony recupera, partiu Tony, Tony, para Bruno Sávio, bateu, fica Cleiton com ela, lateral, Marcinho, Arthur, Eric Ramirez, bateu, tira a defesa, Leandro Amaro, cobrou a falta, Marcinho, Claudinho, Arthur, Eric Ramirez, virou, Marcinho, cruzou de cabeça, tira o goleiro, pegou o rebote, Passa por todo mundo. Wesley. Cruzou. Claudinho bateu gol. Gol do Bragantino. A virada do Braga. Agora Bragantino 3, Guarani 2. Lateral pro Guarani. Ciola. Davó. Da Eric Ramires Lucas Cândido. Wesley. Claudinho. Partiu o Claudinho trabalhou atrás. Evangelista, Eric Ramirez, Evangelista. Arthur Eric Ramirez, se olha a bola, apita o árbitro, fim de jogo. O Guarani perde a partida. Está desclassificado. Mirassol ganha o jogo de 1 a 0, e passa de fase, o Guarani fica fora. Infelizmente, o primeiro objetivo não foi cumprido, que era a classificação. Agora que foi Agora que foi eliminado da, da Copa do Brasil. Da... Agora que foi eliminado do Campeonato Paulista, o Guarani precisa buscar classificação na Copa do Brasil, hein? Vai com o mesmo time que enfrentou o Bragantino para tentar essa vitória contra o América de Natal na primeira partida. Vamos pro jogo, então. Guarani e América. Episódio de hoje tá meio ruim, né? Guarani eliminado da, do Campeonato Paulista, mas vai que dá no, na Copa do Brasil. Tony. Partiu. Já sofre uma falta. Logo no começo do jogo, Tony. Ele mesmo vai cobrar. Botou na área. Fica com ela, Samuel Pires. Lateral pro Guarani. Ciola. Tony, Ciola. Trabalhou com o Tony. Ciola. Tales, Rodrigo Andrade. Matheus Davó. Partiu Davó. Ciola. Tony. Davó. Bruno Mesenga bateu, pegou o goleiro. Tony vai cobrar o escanteio. Botou na área. De cabeça pra fora. Davó da Bueno Alisson Borges Bueno Vitor Paraíba Darlan Flávio Boaventura Everton Silva Darlan Everton Silva Pra Christian Partiu Christian Virou o jogo Léo Arthur invadiu a área, driblou. Léo Arthur bateu, pegou Rafael Martins. Tira, Ayrton. Lateral. Everton Silva. Christian. Olha o Eliel com a bola. Olha o contra-ataque do Guarani. Bruno Sávio. Partiu o Bruno Sávio na velocidade. Driblou um. Partiu o Bruno Sávio. Bruno Mezenga. Tony. Ajeitou, bateu, pegou o goleiro. Samuel Pires fica com ela. Tiro de meta pro América. Samuel Pires. Flávio Boaventura. Bateu para frente. Thales ganha de cabeça. Da avó. Partiu da avó. Na linha de fundo. Cruzou Bruno mezenga para fora. Escanteio pro Guarani, Tony. Botou na área Tony. Tira a defesa. Olha o contra-ataque com Everton Silva na velocidade. Partiu Everton Silva. Christian. Invadiu a área, bateu. Rafael Martins manda para escanteio. Léo Arthur cobrou escanteio. Tira a defesa. Olha o contra-ataque com o Bruno Mezenga. Matheus Davó. Fim de primeiro tempo: Guarani 0, América 0. Começa o segundo tempo. Flávio Boaventura. Bueno. Flávio Boaventura mandou para frente. Léo Arthur, tiro de meta. Lateral pro Guarani, é Derciola. Matheus Davó. No meio para Rodrigo Andrade. Bruno Mezenga. Matheus Davó. Virou o jogo. Rodrigo Andrade. Davó bateu, pegou o goleiro. Escanteio. Escanteio para o Guarani. Tony já botou na área. Tira a defesa. Fica com ela, Eliel. Samuel Pires. Bateu pra frente, Samuel Pires. A bola fica com o Ciola. da Davó. Tony. Davó. Partiu Davó. Levou na linha de fundo. Cruzou. Bruno Sávio de cabeça para fora. Falta pro Guarani. Tony. Partiu, bateu. Pegou o goleiro no rebote. Ayrton gol. Gol do Bugre Ayrton abre o placar. Depois de uma bela falta cobrada por Tony, o goleiro deu rebote e Ayrton mandou a bola pro fundo do gol. Agora, Guarani 1, América 0. Escanteio pro América. Léo Arthur botou na área. De cabeça, Rafael Martins fica com ela. Manda pra frente. Ficou com ela, Everton Silva. Darlan. Macton. Christian. Darlan. Everton Silva. Flávio Boaventura. Pra Darlan. Flávio Boaventura. Everton Silva. Christian. Invadiu a área. Christian. Tira, Eliel. Fica com Macton. Flávio Boaventura. Samuel Pires. Flávio Boaventura. Mandou pra frente. Ganha de cabeça o Guarani, Tony. Vira o jogo errado. Everton Silva. Iranilson. Rouba Rodrigo Andrade. Renanzinho. Pra Bruno Mezenga. Dominou. Girou Bruno Mezenga. Pra Renanzinho, bateu pra fora. Lateral, Alisson Borges. Saiu com ela. Mandou pra frente. Índio. Júlio César. Partiu Júlio César. Brigou com o lateral Macdon. Virou. Flávio Boaventura. Macdon. Pra Iranilson. Partiu Iranilson. Ele é o rouba-bola. Renanzinho não deixa sair. Olha o contra-ataque. Tony. Eliel mandou mal para frente. Fica com Darlan. Macton bateu, tira. Índio Vitor Paraíba é lateral para o Guarani. Ayrton mandou para frente. Bruno Mesenga tira a zaga. Lateral para o Guarani. Apita o árbitro. Fim de jogo: Guarani 1, América 0. E o Guarani vai levar a vantagem para o próximo jogo. É, terminamos aqui o episódio de hoje. No próximo episódio, nós vamos jogar a segunda partida contra o América e vamos passar por um processo de reformulação no elenco. A gente vai ver quem dispensa, quem fica. A gente vai trazer alguns reforços. Conto com a opinião de vocês. Deixe aqui nos comentários quem que a gente pode trazer, qual que é a posição que vocês querem reforços, o que, que a gente precisa fazer para melhorar para começar a Série B, beleza? Até a próxima!